Olha, existem três erros que estão impedindo a sua operação de escalar. Esses três erros não te deixam ter mais lucro, ter ROI e colocam um prejuízo na sua operação. Às vezes, sempre que você começa a escalar, começa a ter um pouquinho mais de lucro, trava em alguma coisa, para de performar e você volta para estaca zero. Você quer saber quais são os três erros? Então fica aqui até o final que eu vou te falar todos eles. E a primeira coisa é, se você gosta desse tipo de conteúdo aqui, comenta aqui, fala para mim que gosta. Fala para mim também qual a sua maior dor hoje. O que mais está te impedindo de avançar no mercado digital? De uma forma geral, tá? Tráfego, copy, estratégia, pode mandar aqui que eu vou usar a sua dúvida para criar novos vídeos para ajudar mais você aqui, beleza? Bora pro vídeo. Vamos lá. A coisa que mais mata negócios, sejam eles digitais ou físicos, é o ponto cego. Muitas pessoas não sabem o que é um ponto cego. Ponto cego é aquilo que você não sabe que você não sabe. É basicamente aquilo que você não consegue enxergar. Imagina algo que você não consegue enxergar, você não tem noção do que tem ali. Exatamente esse tipo de coisa que tem dentro de um negócio que acaba matando ele. Como? Você tem um problema de vendas, mas você não sabe como resolver aquilo. Aquilo é um ponto cego no seu negócio. Ou você às vezes nem sabe que é o problema de vendas, mas você tem um problema no seu negócio e não está performando do jeito que você gostaria que ele performasse e você não sabe o que fazer. Você simplesmente fica perdido no meio de informação, no meio de um monte de gente falando um monte de coisa. Isso são pontos cegos. E esses pontos cegos acabam matando seu negócio. E desses pontos cegos, eu peguei três, os principais que impedem você de escalar. Vamos lá, vamos começar. O primeiro ponto cego, gente, é depender de um único produto. Já passou o tempo que o mercado era de um produto só. Você via grandes especialistas apenas com um único produto rodando. Temos grandes exemplos aí, como o do Ícaro de Carvalho, que tinha apenas o Novo Mercado, o próprio Italo Massili com Guerrilla Way, ou até diversas outras pessoas menores que fazem PLR, que pegaram uma oferta, conseguiram validar ela, conseguiram vender bem ela, mas em um momento ela parou de escalar e parou de dar resultado. Um dos grandes erros de qualquer tipo de negócio é depender de uma única fonte de renda. Como assim uma única fonte de renda? Apenas ter uma única via que coloca dinheiro no caixa. Porque se em algum momento, se algo acontecer e aquela via parar de colocar dinheiro no seu caixa, seu negócio quebrou. Por isso que é importante ter mais que uma única oferta rodando. Por isso que é importante que você tenha mais de uma única forma do cliente comprar de você. Ou, se você é do PLR, mais de uma oferta rodando validada. Você validou a primeira? Beleza, cara, vai para a segunda. Vai para a segunda porque a sua escala vai depender de você não ter apenas um único produto rodando bem. Você vai depender de várias ofertas rodando bem, é o que eu faço na minha operação. A gente não tem apenas uma única coisa rodando, a gente tem várias coisas rodando ao mesmo tempo, todas elas trazem receita para nosso caixa. O segundo maior erro que impede a escala da sua operação é você não saber como fazer um copywriting matador. Como fazer um copywriting realmente persuasivo. A maioria das pessoas, elas têm boas ideias, elas conseguem perceber tendências de mercado, elas conseguem perceber que tipo de produto está rodando bem, que tipo, como ele está rodando, mas elas não sabem as regras que move o jogo do copywriting, elas não sabem entender o sistema do jogo. Então, por mais que às vezes elas consigam achar ofertas escaladas, ofertas validadas, elas não conseguem fazer a engenharia reversa, porque elas não conseguem olhar para a oferta que está sendo validada e conseguir entender qual o tipo de coisa que a pessoa está usando ali. Então, se ela não consegue entender o princípio que está por trás de algo que está dando certo, ela não consegue replicar aquele algo. Então, por isso que é uma ilusão muito grande você achar que apenas pegando uma coisa que está validada, você validar, se você não tem esse macete do copywriting, você não vai conseguir validar, porque você vai apenas copiar. Você não vai entender o jogo, você não vai entender o lance do jogo. Então, mais que pegar algo validado, você tem que entender o jogo do copywriting, você tem que entender realmente como as pessoas pensam e como fazer com que elas comprem alguma coisa. Esse é o grande jogo. Entende como as pessoas pensam e entende a vender para elas. Entenda de pessoas, entenda de vendas. Um desses dois você ficar já milionário. O terceiro grande gap que está impedindo você de escalar é você conseguir ter inteligência de funil. Como assim inteligência de funil? Você é capaz hoje de olhar para a sua operação e entender exatamente o que está dando errado e como consertar aquilo? É lógico que não, porque se você soubesse, você já tinha consertado. O grande lance das pessoas que conseguem fazer algo dar certo por muito tempo ou conseguem fazer algo que dê muito certo é que elas entendem isso. Elas entendem na hora que algo der errado, elas sabem identificar o problema, elas sabem perceber, saber onde ele está e possuem 3 ou 4 soluções para melhorar aquilo. Cara, deu problema na VSL, beleza, como consertar isso? Onde é que está esse problema? Como consertar? O que é que eu tenho que fazer? Tô tendo muito check-out e pouca venda, como, onde olhar, como consertar, o que fazer. Tô tendo poucas pessoas dando play na minha VSL, onde olhar, o que fazer. Então, entender o jogo do funil, entender realmente onde está o erro, perceber ele e saber como consertar, é 80-20 de qualquer coisa que dá certo aqui no mercado digital. Você não conseguir ter essa percepção, seu jogo não vai para frente.
E até por isso, eu queria te fazer um convite. Eu já estou há 3 anos no mercado digital e eu já analisei diversos tipos de operações, dos mais diversos nichos, das mais variadas formas. Então eu já tenho um traquejo de entender onde é que está o erro e como consertar. E se você não tem esse traquejo, eu posso fazer isso por você. Eu posso olhar a tua operação, entender ela e te dizer exatamente onde está o erro e como consertar ele. E ainda mais, sem cobrar nada de você. Muito simples, muito fácil. Você apenas vai ter que clicar no linkzinho que eu deixei aqui embaixo. Coloquei um linkzinho para análise. Você vai clicar naquele botãozinho de análise. E lá você vai se cadastrar, vai colocar um horário, compromisso. Lembra do compromisso, né? Você vai marcar um horário comigo e com minha equipe. E eu espero que você realmente apareça, porque a gente está dando nosso tempo, nosso horário para te ajudar. Tá? Então, compromisso não é nem com a gente, é com você mesmo, com o seu futuro, com a sua operação. E a gente vai te ajudar isso. Você vai mostrar o que você está fazendo, o que está dando certo e errado. E a gente vai dizer, ó, está dando errado aqui, você tem que fazer isso. Beleza? Espero que tenha ajudado muito esse conteúdo. Se você teve alguma dúvida, manda aqui nos comentários. E se você tem algum problema que você não consegue achar, manda aqui, porque eu aproveito, vou fazendo outros vídeos baseados no que você vai mandando aqui no YouTube, beleza? Não esquece de se inscrever no canal, porque eu vou estar mandando direto todos os dias algum vídeo, seja no Shorts ou seja aqui mesmo, para te dar conteúdo, te ajudar. Porque eu sei, nessa jornada digital é difícil a gente fazer sozinho. Se a gente tá com alguém, se tem alguém ajudando a gente, é muito mais fácil. É isso, eu quero te ajudar, eu quero estar com você, eu quero te acompanhar. Eu quero realmente fazer o seu jogo virar. Então, se inscreve aqui e conta comigo, beleza? Bora pra cima.